futebol, nós da Luz. E é aqui que eu vou virar para casa. Isto é um bocado suicídio, porque esta subida que eu vou tentar fazer agora a seguir é das mais durinhas. Isto é a subida do arrebentão. Tenho as pernas já todas lixadas, pá. Aqueles primeiros quilómetros da M501. Pá, aquilo ainda sobe bastante, pá. Pelo menos acabou-se o pavé. Ui! Bartolomeu Quental. Não dá para ver, mas calma. Ponta Delgada. Um bocadinho o casaco. Vá ver quanta memória tenho de educação e quanta bateria tenho. Qual delas é que vai borrar primeiro? Já não subi isto há tantos anos, pô. Não me lembro de nada. Só me lembro do sítio onde acaba e começa a descer para o outro lado. É a melhor fundação que temos aqui, o melhor fim da subida. Não é óbvio. ...28 km feitos. Vocês acham sensato um gajo ir fazer uma subida que se chama Arrebentão? Está-se a ver que vou levar uma tareia, não é? Ali já foi. Eu bem me lembro, pá. Uma vez vim fazer para aqui uma caminhada com o meu amigo Clayton, outro brasileiro. Um amigo meu que é pianista. Gosta de fazer caminhadas. Uma vez viemos para aqui, para esta zona, eu lembro que até estava um dia horrível, pá. Acho que apanhámos chuva e tudo. Deixámos o carro em um sítio qualquer e viemos fazer um circuito. Eu lembro que fazer esta subida a pé e a subida parecia que nunca mais acabava. E acho que é mais ou menos isso que eu vou sentir hoje em cima da bicicleta também. Ok,
aqui não há sombras e já começa a apertar um bocadinho o calor. Deixa-me abrir mais o casaco. Fiquei um bocadinho desiludido não ter feito a M501 toda até Santa Bárbara, mas a verdade é que não me estava a sentir bem. Depois, não ia ser só difícil chegar ao topo da M501, como ia ser muito difícil depois voltar para trás. Aquelas subidas ali. O melhor que eu fiz foi mesmo voltar para trás logo. Até que ainda tenho aqui estes petiscos pela frente. Acreditem, meus amigos, esta subida é um petisco e tanto. Há um rapaz ali atrás, estive ali a falar com ele um minuto. Ele disse, epá, isto são 2 km. Mas eu acho que é mais. Ok. Subimos. Vamos lá fazer isto nas calmas. Como sempre. Depois de passar esta subida, as dificuldades praticamente acabaram. Depois é descer para a faixa de cima e daí para casa é um tirinho. O pior é esta subida aqui. Acabei de não pôr água no bidão. Melhor, se calhar vou precisar de água aqui, deixa eu lá ver como é que estamos. Se calhar vou pedir água aqui a este senhor, aqui do posto de leite. Não é nada do Diogo, epá, eu olhando para ali acho que o Diogo é um gajo simples. Ora bem, então a primeira torneira era água quente. Esta paragem de vinhal e no posto de leite até foi bom para fazer um reset aos músculos. O reset vai mais ali à frente, disse ele. Porque é que isso não me anima? Ali no terceiro poste, upa, isto empina,
Lenzinha. Ui. Ali à frente. Epá, tem que ter 20% isto aqui. Deve ter 20% ali onde vai o carro. Quase com 3 horas de treino, 11h23, mais 5 minutos e faz 3 horas de treino. Toynings. O que é que esta subida não se chama, por exemplo, Paraíso das Lagostas Grelhadas, ou... sei lá... Arém da Cerveja. Vamos querer um jarrito. A parte dos 20%. Ainda bem que tem umas sombrinhas ali à frente. Esta história do arém da cerveja e das lagostas que me fui lembrar. Quando eu trabalhava no ginásio do Santa Clara, a equipa de futebol ia lá treinar ao ginásio. Não é que iam lá, mas era fazer jacuzzi e banhos. Mas também faziam uns treinositos nas máquinas. Havia um algarvio, isto na altura que Santa Clara estava na primeira divisão. O gajo era de fartar de rir. Deixa-me só dar lugar aqui esta parte mais difícil. E depois termino a história. Não me lembro o nome do gajo. Ah, sombrinha. Ficou melhor. E à frente já não há sombra. Ok. Esse gajo era muito cómico. Uma vez estavam lá a treinar e eu estava ao pé do gajo. De repente, sem mais nem menos, vira-se ele assim para mim. É Carlos. E agora uma mesa aqui cheia de cerveja e marisco e droga. E gajas. Eu fiquei assim a olhar para ele. O gajo disse aquilo mesmo do nada. Ai, já.
sardinhas aqui em cima. Ou menos uma. Então, outro grupo desse gajo. Tem que lhe dar valor. Nós tínhamos lá passadeiras no ginásio. E eu, enquanto instrutor, eu fomentava muito a competição. Tínhamos lá muitas provas de rem indoor homologadas pela Federação Portuguesa, pela Concept 2. Tivemos lá vários recordes nacionais batidos por atletas treinados por mim. Vários. Tanto nos escalões masculinos, femininos, mais velhos, mais novos, muita coisa mesmo. Mas também tínhamos provas na passadeira, por exemplo, havia uma prova que quase toda a gente fazia, que era, não vou dizer que era obrigatório, porque quem não quisesse fazer não fazia, mas estava no programa de treino fazer um teste Cooper no primeiro dia de ginásio e depois passado, sei lá, um mês ou não é, fazer outro. Claro que toda a minha gente progredia, por pouco que fosse, toda a gente conseguia progredir de um teste para o outro. Isso motivava as pessoas, não é? Portanto, o teste Cooper, há duas modalidades de teste Cooper. O nosso era aquele de 12 minutos. São 12 minutos em que a pessoa corre ou anda o mais que puder. Também tínhamos provas de 5 km, 10 e tínhamos os recordes do ginásio lá fixados. O recorde do Cooper, na altura, rapaz, que eram 2.800 metros. Era de um gajo que era major, um amigo meu, o João Salgado. O gajo era major do exército e fazia atletismo. E o recorde do Cooper era dele. Esse gajo de Santa Clara chegou lá, olhou para aquilo. Vou bater esse recorde. Isto depois de um dia de treinos. Depois já ao fim da tarde já o gajo tinha feito dois ou três treinos, que eles treinam várias vezes por dia. O gajo salta para cima da passadeira, Carlos, mete isso aí, abre 12 minutos a contar. Epá, acho que o gajo bateu o recorde logo nessa noite. Fez para aí tipo 2.000 metros, ou minto, 3.000. E diz-me eu assim, olha Carlos, mas eu hoje agora estou cansado, porque já treinei hoje. E amanhã de manhã, antes do treino da equipa de futebol, eu venho aqui e venho bater esse recorde. Vem pensar cá para mim, está bem, está. Então não vens. És mesmo que eu acredito que, sabendo que tens um dia de treinos pela frente, vais levantar mais cedo e vens aqui. Opa, então não é que no dia a seguir o gajo aparece lá mesmo. Bum! Espatifou o seu próprio recorde. Fez 3.200 metros de Cooper. Grande da besta. E o pior inimigo está a ser o calor agora. Ai, que subida, claro. As pernas, se for assim um ritmozinho, a passo, assim, sem grandes sobressaltos, as pernas até estão mais ou menos, por enquanto. Thank you.
Deixa lá ver se a água do posto está fresquinha. Está boa. Depois tenho umas histórias para contar do ginásio. Tenho duas. Quando a malta chegava lá, no primeiro dia, é pá, porque eu quero levar isto a sério e eu quero fazer isto e quero fazer aquilo. Eu já sabia que esses gajos não duravam lá uma semana. Brisazinha agora para ajudar a arrefecer. Bem, aquele sinalzinho não alegra ninguém, né?
apanhar aqui no Pindoca está o melhor. Agora é o trânsito. Toda ventosa.